Boa tarde, gente. Hoje vamos fazer uma deliciosa pururuca. Ui, tá espirrando. Me espirra, gente. Temperinho da fazenda, gente, ó. Temperinho que vocês quiserem, tá, gente? Pode ser o limão. Eu prefiro da fazenda. Vou ser uma enxugadinha no guardanapo. Aí, ó, tá aqui da fazenda. Gente, ficou uma delícia, ficou uma deliciosa, viu? Vira ser rápido, gente. Não queima. Não queima.